Fala pessoal, Felipe Barros na área trazendo mais um scout para vocês. E hoje é dia de analisar mais um interessante nome que está chegando para reforçar o Bahia. Estamos falando de Iago, lateral esquerdo de 26 anos de idade, que jogou as últimas temporadas na Alemanha e chega para ser mais um atleta do esquadrão. No vídeo de hoje, o que vamos ver? Números do jogador na atual temporada europeia, mapas. De movimentação, histórico de lesões, histórico na carreira, mapa completo de cruzamentos e, claro, vou dar a minha opinião sobre mais essa possível contratação. Mas não sem antes te lembrar que é muito importante se inscrever aqui na FBTV, deixar o likezinho no vídeo, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar o nosso conteúdo e, claro, conhecer e se cadastrar na BET Nacional, casa de apostas da FBTV. Galera! Na Bet nacional, além de você encontrar as melhores cotações do mercado, saques e depósitos são instantâneos, olha que beleza. Tudo via Pix, sem enrolação, e não vai se esquecer, é claro, desse cadastrar usando o nosso cupom FB, sem clichê, o link está na descrição do vídeo, tá bom? Recadinhos dados, podemos começar com os números do jogador na tela. Vamos lá, pessoal, números de Iago na atual temporada europeia, temporada... 2023-24, lembrando mais uma vez que ele tem 26 anos de idade, 1,81m e estava jogando pelo Augsburg da Alemanha. Uma outra observação, pessoal: estou gravando esse vídeo exatamente no dia 3 de janeiro de 2024, logo no dia que surgiu a notícia do meu amigo é, João Leiro falando que o Bahia estava muito próximo do jogador. Se no dia que esse vídeo for ao ar ele tiver feito mais uma ou duas partidas, afinal de contas, a temporada alemã está em andamento, não estranha, esses números são paralisados, evidentemente, nesse dia, tá bom? Vamos lá. 10 jogos, cinco como titular, um gol marcado, uma assistência, quatro passes para finalização, 17 cruzamentos com 53% de acerto, pessoal, daqui a pouco a gente fala sobre isso, fiquem até o final, retomou a posse de bola em média 7,8 vezes, a cada 90 minutos, que é um índice bem interessante para um lateral, ainda mais para um lateral com as características do Iago. Ganhou 43% das disputas de bola por cima, acertou 76% dos passes que tentou, não tomou cartões nem amarelos nem vermelhos nesse recorte de temporada europeia. Torcida do Esquadrão, conta para mim nos comentários do vídeo o que, é que você achou desses números do quadrinho do Iago na atual temporada. Claro que ainda vai ter muita informação, também vai ter. A minha opinião, mas eu sei que você adora promoção e descontinho. Então corre lá na Centauro, que, como sempre, está rolando ele, o nosso cupom é FB Scout 10, que te dá 10% de desconto em todos os produtos vendidos e entregues pela Centauro, como por exemplo, uniforme oficial do Tricolor de Aço você encontra com desconto, tá bom? Voltando para o Iago, pessoal, seguir falando sobre o seu atual aumento. Bem, galera, já dou um spoiler para vocês que quase todos esses números. Que nós vimos no quadrinho são índices bem positivos para o lateral. A única questão é que o Iago não vem conseguindo ser um titular absoluto do Augsburg nas últimas, nas últimas temporadas, Essa, nessa inclusive. Fez apenas 10 partidas nessa primeira metade da temporada, foi reserva em metade das oportunidades. Mas é assim: quando jogou, conseguiu jogar bem. Teve números interessantes, mas tem um detalhezinho que tem feito ele não conseguir jogar com muita frequência, então até chega bem tecnicamente, mas não no seu melhor momento, porque já conseguiu em outras oportunidades ter mais sequência de jogo, tá bom? E não vamos ficar enrolando, né, pessoal, acho que todo mundo quer saber que detalhezinho é esse que tem feito o Iago não ser um titular absoluto, não colecionar 30, 40 partidas por temporada lá no Velho Continente, então, chamo na tela, acho que o ponto mais negativo desse scout que é o histórico de lesões, pessoal, do Iago. Nas últimas temporadas, selecionei de 2019 para cá, tá? Se a gente puxasse mais para trás e ia achar mais coisa. Mas coloquei apenas de 2019 para cá a gente percebe, pessoal, que infelizmente, em todos os anos, é, nos últimos cinco anos, né, pessoal, ele tem tido lesões em todas as oportunidades, em todas as temporadas. Em 2019, teve uma lesão chata nos ligamentos do joelho, 59 dias afastado. Em 2020, foram duas lesões musculares, 41 dias afastado. Aqui foi até um recorte positivo, pelo que tem sido. 2021, pessoal, uma série de lesões, cinco problemas diferentes somados, 134 dias fora de combate. 2022, mais uma vez, uma sequência de problemas pequenos, mas somados, tiram 67 dias, é um tempo considerável. E nesse ano agora que passou, 2023, foram três lesões diferentes, 129 dias afastado inclusive no momento que eu estou gravando o vídeo, ele está lesionado. Então, provavelmente, no dia que você assistir, vai ser até mais do que 129. Dias afastado por conta de lesão, mas assim, tem machucado muito, né, pessoal? E além dos dias que ele fica fora de combate, porque tá machucado, ele tá sempre voltando de lesão. Então tá sempre sem ritmo de jogo e acaba ficando no banco de reservas porque ainda não tá na melhor forma física. Então assim, desde que chegou no futebol alemão, daqui a pouco a gente vai ver seu histórico. Os números são bons, só que não consegue ter sequência porque tá sempre se machucando, infelizmente, tá bom? Normalmente, galera, quando a gente faz um scout no lateral... Aqui na FBTV, eu abro mão do mapa de movimentação, mapa de calor, porque é sempre aquele filetinho na lateral do campo, não tem nem muito que a gente ficar falando. Mas no caso, Iago, eu acho que vale a pena a gente chamar na tela para poder conversar. Mapas de movimentação, mapas de calor do jogador nessa atual temporada na Europa e na temporada anterior. Os dois mapas, olhando assim, é a olho nu, vamos colocar assim, não parece ser muito diferente do filetinho que eu falei, que normalmente tem no lateral, mas ele teve posicionamentos diferentes diferentes ao longo dos últimos anos. O Iago, naturalmente, já é um lateral muito ofensivo, tá bom, pessoal? Então, na temporada 22, 23, que ele foi um lateral, ele foi um ala em muitas oportunidades, jogando pelo Augsburg, e nessa temporada atual, 23, 24, ele foi deslocado de vez para um setor mais ofensivo. <coughs> Desculpem. Até começou o ano jogando como lateral, mas nas últimas partidas, no momento que eu estou gravando o vídeo, por exemplo, nos últimos três, quatro jogos, ele jogou como um ponta quase, um meia, pelo lado esquerdo, no esquema de 4-2-3-1, era aquele cara do lado esquerdo. Então já foi deslocado por uma zona mais ofensiva do campo, daqui a pouco a gente vai ver a análise dos cruzamentos. é com um lateral muito rápido, é um cara que tem muita força no campo de ataque, tem uma ótima batida na bola. Então começou até a ser explorado mais como um atacante, um meia do que propriamente um lateral e até quando foi lateral, já estava sendo mais um ala. Então assim, coloquem na cabeça de vocês que é um cara com muita valência ofensiva. Por isso que eu falei que aquele 7,8 na recuperação da posse do era bem positivo, até para um cara que jogou como atacante em boa parte da temporada, tá bom? Atacante ou lateral, pessoal, o Iago está sempre ali preso à faixa esquerda do campo. Então é legal a gente saber como é que ele funcionou na questão dos cruzamentos. Já adianto para vocês que 17 cruzamentos, que foi o que ele fez, é uma margem pequena de observação. Mas eu chamo na tela para a gente poder conversar. O mapa de cruzamentos, pessoal, completo do Iago. Nessa atual temporada europeia, está aí a lateral do campo dividida nas regiões, né, para vocês poderem entender. Linha de fundo, entrada, área intermediária, meio de campo, ele fez apenas 17 cruzamentos, assim não dá para cravar coisas por esse recorte é muito pequenininho. Mas tenham em mente, pessoal, que é esse 53% de acerto que ele teve é estupidamente acima da média, tá bom? Normalmente, galera, os laterais ficam numa média de acertar um cruzamento a cada quatro ou cinco tentativas, que seria 20-25% de acerto, quando o cara está dentro dessa média a gente considera satisfatório 53% pessoal é mais da metade dos cruzamentos, ele tem um universo de observação de 50, 60, 70 cruzamentos de repete sim, assim, é papo de ser o líder com quase o dobro de acerto do que o segundo lateral no futebol brasileiro e mais da metade dos cruzamentos que ele acertou geraram finalização, ele só conseguiu ter uma assistência mas assim, foi porque os caras perderam os gols porque ele deixou os companheiros em ótima situação alguém vai falar, pô Felipe, mas como assim tem cinco cruzamentos que geraram finalização. Se ele só deu quatro passes para finalização, porque não necessariamente um cruzamento que gera finalização é um passe para finalização. Um exemplo: o cara pode fazer um cruzamento na área, alguém aparecer na primeira trave, dar uma casquinha para o segundo pau e alguém empurrar a bola para dentro do gol. Nesse caso, o cruzamento gerou uma finalização, mas o passe em si não foi um passe para finalização. É difícil de entender, mas no mundo das estatísticas do futebol é um pouco assim. Mas resumo da obra, pessoal. Repetindo esse aproveitamento no universo maior de observação, chega assim para liderar todas as estatísticas de cruzamento o Iago, tá bom? Torcida do Bahia é muito importante que você deixe um likezinho, faça um comentário no nosso vídeo. Parece que é bobagem, mas isso faz o YouTube mostrar o nosso conteúdo para a galera. É muito importante que você faça isso. Você vai perder cerca de meio segundo fazendo e vai me dar uma ajuda danada, tá bom? Seguindo com o jogador, tá bom, Felipe, a gente percebeu? No começo do vídeo, que provavelmente agora, no momento do histórico na carreira, a gente não vai ter assim uma notícia tão positiva, porque estava muito machucado, né? Mas não custa nada a gente chamar na tela para poder conferir. Pequeno histórico na carreira, das últimas quatro temporadas do Iago como profissional. Vamos lá. Já estão vendo que tem pouco jogo, né? Temporada 19, tudo pelo Augsburg. Temporada 19 e 20. 10 jogos, 7 como titular. Um gol marcado, uma assistência. Temporada 20-21: 20 jogos, todos como titular, um gol. Duas assistências. Repare como tem assistência em todos os anos, né? Até naqueles que joga pouquinho. Temporada 21-22 aqui foi o melhor momento. Foi o momento que ele teve mais sequência, que ele conseguiu fazer 30 jogos ao longo do ano. 28 como titular, ou seja, quase não consegue jogar, mas quando está à disposição costuma ser titular. Marcou dois gols e contribuiu com sete assistências, pessoal. reforçando aquela força, <coughs> força ofensiva do jogador. 9 participações em 30 jogos com um lateral é excelente. Vem a temporada 22-23, baixa de novo a minutagem. 24 jogos, 21 como titular, não marca gols e contribui com duas assistências. É isso, pessoal. Ele quase não consegue jogar, porque quase sempre está fora de condição física ideal, mas quando está jogando, consegue ajudar, porque é um lateral que tem muita qualidade, principalmente no jogo ofensivo, tá bom? Voltando para mim, pessoal, reta final do nosso vídeo. O que eu acho dessa conotação que está próxima de ser confirmada a chegada de Iago... Para reforçar o Bahia. pessoal, acho que não tem nem muito mais o que a gente ficar avaliando. Acho que aquele segundo quadro das lesões é o que vai reger a passagem do Iago pelo Bahia. É um lateral que tem muita qualidade, ele tecnicamente é muito acima da média. pro o nosso futebol, ofensivamente, é um canhão, cara. Um jogador que tem muita velocidade, uma batida na bola excelente. Ele sabe aquele time certinho para fazer o cruzamento. Capricha nessa bola alçada para a área, mas vai ter que ter condição de jogo. Vai ter que pegar o nosso calendário, voltar para ele, né? Jogou duas temporadas pelo Internacional lá atrás e. Conseguir emplacar uma sequência. Se ficar saudável, fisicamente é uma ótima contratação do Bahia, 26 anos de idade ainda tem tudo para performar. E eu vou dar minha opinião ainda com uma aposta legal, beleza? Que o Bahia tá fazendo, porque é um jogador que tem muita qualidade. Eu quero ver se na mão dos fisioterapeutas brasileiros, costumam ser melhores do que os europeus, no nosso departamento médico, costuma ser de qualidade, se ele consegue se recuperar. Afinal de contas, quando esteve no Inter, não sofria tanto fisicamente. Então eu vou dar um voto de confiança que a parte física dele ainda pode. Fica em dia, porque tanto bem fisicamente, é um lateral muito bom tecnicamente, tá bom? Falei pra caramba, dei minha opinião quero saber de você, torcedor, se gostou dessa contratação, concorda ou discorda? na minha opinião conta para mim nos comentários, tá bom? Fechei a tampa do nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos, não esqueça de ativar o sininho porque vem muito mais scout por aí. Valeu.